Olá, amigos e amigas do canal. Acesso à ponte do Atalaia, lá de Vajagrande. Esse sentido que a gente está andando é sentido cemitério. Nós vamos até o cemitério, lá nós vamos retornar. Começamos de meio pela metade. Prazer em falar com você. Meu nome é Nélio Oliveira. Nós somos o canal de obras. Mostramos as obras aqui em Cuiabá e seu entorno. Na sua grande maioria, obras do governo do estado de Mato Grosso, como é essa que a gente está vendo aí, chegando ao bairro Parque do Lago, que aguarda essa obra há mais de 30 anos, 40, 50 anos, toda a vida falaram sobre essa obra, né? Então nós estamos chegando aí pertinho do cemitério que fica à direita. O cemitério é a referência, porque até ali no cemitério, aí o morro à direita, onde está a moto niveladora, é escavadeira, está todo mundo aí. E o cemitério está aí à direita. Então, em frente ao cemitério é onde termina ou começa, né, o acesso, porque aí tem asfalto já. Vamos manobrar nessa rua que a gente vai dar uma olhada aí e volta, porque daqui nós vamos até a MT 040, a MT Palmiro Paes de Barros. Então nós vamos fazer todo o trecho na íntegra, tá? Para que você fique sabendo como é que está o trecho todo, passando pela ponte, lá pelo seu Vanderlei da Sucata aí. Começa aí, né? Vamos embora. Um alô aí para a equipe da Lutufo Engenharia e Construções. Tá aí, o sol estava até aparecendo, né? Mais ou menos. Vamos seguindo, daí à direita. Dá para ver que eles estão levantando a pista do lado esquerdo. Então aquelas casas não ficarão lá em cima no alto e a pista passando lá embaixo. Dá para ver aí, ó, nesse momento, né, que já tem uma camada boa levantada do lado esquerdo. Tá aí os lagos do Parque do Lago. A gente tem a impressão que esse aí à esquerda é um dos maiores, né? Uma hora eu vou levantar o drone e vou dar uma olhada geral aí para a gente saber qual que é o maior lago. Agora esses lagos são umas incógnitas, né? Uma coisa assim meia Seu Palombo, um abraço, Seu Palombo. O asfalto aí, ó. Tá vendo? Então não dá 400 metros, viu? Eu vou ver direitinho. O total da cabeceira da ponte até no cemitério são 960 metros. 960. Não chega a 1 quilômetro. Ali deve ter uns 300 quilômetros. Ou, desculpe, 300 metros, né? Para ser asfaltado. Lembra da outra vez? Nós encontramos bem aí com o seu Esquia. Nunca mais esqueço o nome do seu Esquia, para ele não ficar zangado comigo. Um abraço, Esquia, e a toda a família dele aí em Minas Gerais. Eu estava falando do seu Palombo, que estava falando dos lagos. Ele disse que muitos desses lagos são lagos que retiraram barro, né, para olaria. Antigamente era olaria, agora é cerâmica. Se brincar, tem até outro nome mais invocado aí. O pessoal também está levantando esse trecho, esse pequeno trecho aí de 150 metros da cabeceira da ponte, que precisa ser também levantado, né, as camadas, e asfaltado. E aí já em cima da ponte, né, são 392 metros. Eu estou falando meio enrolado mesmo, sempre fui, né? Estou com um probleminha aqui de dicção, mas assim que a gente corrigir o problema, eu acho que a voz volta ao normal. Fica meio assoprando aí, né? Está aí o portal que o governo do estado colocou, com o nome da professora Sarita Baracate. Então, a ponte tem uma extensão de 392 metros, ponte construída pela Rivoli do Brasil. O engenheiro responsável foi o Salvatore, e o topógrafo, que é muito importante, claro, todas as obras, mas na construção da ponte, mais ainda, não é qualquer topógrafo, é o amigo Mário. Desculpe, Márcio, faltou um C aí de casa, né? O amigo Márcio. Nós já estamos do lado de Cuiabá, o céu continua, né, aí aparecendo. Essa câmera que nós fizemos o vídeo é uma GoPro com a estabilização espetacular, como vocês estão vendo. O carro pode mexer, mas a câmera não mexe. Olha, mas o carro está mexendo. Olha o horizonte, olha a paisagem, não mexe, está paradinho, sabe? Não tem tremor. É espetacular essa câmera, né? Câmera.
Câmara dos Deputados, dos deputados aqui de Cuiabá, de Bahia Grande, não. Vixe, piorou. Deputado estadual e federal, Câmara, né? Tem a ver com ambiente, não é câmera de filmagem nem de foto. Essas mexidas aí quem dá é o carro, viu? Vambora, passando aí pelo seu Vanderlei da reciclagem, o acesso à beira do rio. Não tem mais aquilo lá direito ali. Quem quiser ver, vai ter que passar pelo asfalto, tá liberado. Ninguém tá preso, a gente segue, meio fio, calçada, tudo sendo terminado, fazendo um acabamento. Aí a rotatória, né? Que é a rotatória que define a pista dupla que vem lá de cima, no sentido que a gente está olhando aí. Nós estamos indo para Riba. Falando no Riba, um abraço para o meu cunhado lá em Primavera do Leste, o Ribamar, minhas sobrinhas, netas, todo esse povo querido aí. Meu filho, minha nora, meus netos. Não é para Riba, é para cima. Nós estamos meio que subindo aí já em direção ao Parque Atalaia. E é uma pequena, tem uma pequena, não é subida, é um bem leve, né? E a gente vê quanto asfalto feito, a calçada, o meio-fio, seguem, e a gente não vê a hora dessa obra ser entregue. E você vai saber de tudo aqui. Já chegamos dentro do bairro do Parque Atalaia, né? Porque quando começa escanteio central, já está aí esse pessoal que nunca teve, sabe por quê? O asfalto estava bem aí na frente. Vocês vão ver junto comigo. Agora o Mercado Neves chegou junto com o asfalto, né, Mercado Neves? Tá de parabéns o proprietário. Também o Mercado Baratinho, que toda a vida teve aí. Já comprei muito corotinho aí pra turma no Mercado Baratinho. Ê, Senhor Jesus amado. Tá aí o Mercado Neves, tá aí o ônibus, e aí que tinha o asfalto. Esse asfalto que o carro tá em cima, nesse momento não tinha. A partir daí tinha, né, as duas pistas, o lado esquerdo, né, que cruza aí. Mas o lado direito aí não tem asfalto não, viu? Aí nós colocamos a câmera pro lado dentro do carro, a gente segue, né? Tava com muito vento lá pro lado de fora, por isso que eu tô fazendo áudio assim, extra por fora, que aí não pega aquele barulhão, né? E a gente toca em direção à MT-040, a rodovia Palmiro Paz de Barros, que é a rodovia que dá acesso a Santo Antônio de Levegé, dá acesso à obra do Hospital Júlio Miller, dá acesso ao Morro de Santo Antônio, que está em obras. Dá acesso à Orla de Santo Antônio, que está em obras. E a MT-040, recentemente, foi concluída a restauração total. Pistas duplas, né? Iluminação de LED. E agora vai vir o ciclovia, tá? O pessoal do pedal está ansioso, porque é uma segurança a mais a ciclovia. E ciclovia é saúde, né? A gente volta para dentro do carro todo empoeirado novo e tem gente que ainda reclama do carro empoeirado. Canal de obras, ligou? Vamos limpar. Eu tenho que a turma fala para tirar onda em cima de mim. Obrigado, gente. Valeu mesmo a companhia, né? Forte abraço a JB Galpões, Nilton Leôncio, os dois do setor imobiliários. Imobiliário, o contato está aí embaixo. Um abraço a Daniel Dalmolin, que sempre tem apoiado o canal, a família Dalmolin Nobres, Diamantino e Rosário Oeste. Celção do Etanol e você, o mais importante. Tchau! Valeu!